A entrega dos alimentos aconteceu na tarde desta quinta-feira. A arrecadação de quase 2 toneladas foi feita pela Atlética, Associação Acadêmica dos Estudantes das Engenharias e de Agronomia da UTFPR de Pato Branco. Eles é que promovem a cervejada. O grande objetivo desse evento que os universitários realizam e já está na sua 13ª edição é financiar o esporte dentro da universidade. Além disso, claro, poder beneficiar entidades sociais como o Lar dos Idosos São Vicente de Paulo. Dessa vez o Lar dos Idosos estava precisando mais da nossa ajuda, então a gente está aqui contabilizando, vai fechar quase 2 toneladas de alimento. E esse dinheiro que foi os R$ 5 que equivalia ao alimento, a gente vai ajudar na compra de uma prótese para o nosso treinador de atletismo, que ele é muito conhecido na cidade também, porque ele ajuda demais na prefeitura e na Secretaria de Esportes. Vitor explica que o evento é promovido para manter 22 modalidades esportivas para os universitários. A nossa Atlética ela tem como principal intuito financiar o esporte no meio acadêmico. A gente movimenta 22 modalidades o ano inteiro e o lucro dessa cervejada é destinado só para isso, para pagar as modalidades, para pagar todos os treinadores, para fazer a compra e reposição de material esportivo, como também aluguel de praças e ginásios e quadras esportivas. Atualmente, o Lar dos Idosos São Vicente de Paulo conta com 39 idosos. Toda a ajuda da comunidade é bem-vinda para a manutenção da casa. 315.